André, entregando agora pro Paulinho. Vira jogo na passagem, aberto na direita. Guga, bola cruzada na grande área, o desvio do Édipo, domina André no peito pra bola, que defesa! Guga toma a distância, vai tentar mandar lá na frente, né? O Aleph Manga tá ali entre os zagueiros, é alto também, tocou a bola nos pés do André, pro Édipo, atrás agora com o Guga, se livra do marcador, tenta o lançamento, no peito dominou com o Aleph Manga, aí chegou pra fazer a falta não, viu? Tudo certo ali no Paulinho, lançamento do Guga, na ponta, André, recebeu, bola cruzada, na grande de branco e preto, o apito sou, gira o planeta bola no estádio Coaraci da Mata Fonseca, saída de bola da equipe do Asa, lançamento do Guga, tenta a jogada lá na frente, passou lá atrás o Padilha. Olha o Guga de cabeça, tá o Antagem. Bola na passagem do Guga. Finta bonita pra cima do Borges, entregando agora com o Tauan, autor do único gol da partida numa cobrança de pênalti aos 7 deste primeiro tempo. Guga saiu costurando. Patrick Fabiano, a jogada pelo meio de campo com o Matheus, não chega Matheus, quem chega é o Guga. Dali o Guga vai tentar mandar lá no, na área. Tá pedindo por ali o Édipo para subir de cabeça. Colocou. Para controlar as coisas para o Jacobina. Guga, o torcedor gostou.